Do you go to school by bus? Sing along. Sing with your friends. Porque na última aula, ou penúltima, não me recordo, nós cantamos essa canção e eu não me lembro de ter ajudado a entender a música. Ok? Então, abram na página 43, que eu mais ou menos assim vou citar as palavras mais marcantes da canção. Nós temos aqui, of course, means of transportation. E a música fala das rodas, né? Isso nós aprendemos na aula passada, wheels, né? As rodas do ônibus, elas giram, giram, giram. As rodas do ônibus giram por toda a cidade. As pessoas nos ônibus vão para cima, né? E para baixo. E por toda a cidade. Terceira estrofe. A porta do ônibus, ela abre e fecha por toda a cidade. A buzina do ônibus, ela, né, faz o barulho, bip, bip, bip. Essa expressão aqui, ó, goes bip, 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 quer dizer que é o som que ela emite. Então, essa buzina faz isso por toda a cidade. All through the town. Os limpadores de para-brisa. Os limpadores, olha aqui, ó, de para-brisas. The wipers on the bus go swish, swish, swish. Que é o barulho que elas fazem, né? Quem já viu um limpador de para-brisa, né? Faz zzz, zzz, swish, swish, swish. Por toda a cidade. E, finalmente, os sinais dos piscas, piscas, ó. Blink, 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 blink. Piscam, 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 né? Blink, blink, blink. All through the town, por toda a cidade. Pronto, era isso que eu precisava fazer. E agora eu me sinto bem mais aliviada. Bye, era só isso por hoje. That's all, folks. Just kidding, just kidding. Claro que não, né? No, of course not. Vamos abrir a nossa apostila. Open your books to page 51. Page 51. Vamos lá, vou ajudar vocês. Page 51. Mas, teacher, minha apostila já estava aberta. Então, tudo bem, vamos para a página 51. Turn to page 51 e olha o título lá no alto. Diz ali, Safety and Traffic. Segurança no
trânsito. Coloquem aqui a tradução. Segurança, com C cedilha, no trânsito. Safety in traffic. E olhem só, pessoal, a data de hoje muito bem-vinda. Listen and learn. Nós temos uma atividade que nós deveremos ouvir. E o que será que vai acontecer aqui? Vocês vão numerar na ordem em que a historinha acontece. Talvez dê para fazer sem escutar, porque afinal de contas a gente tem as falas das personagens, né? Mas vamos escutar, vale a pena. Track 19. Track 19, Unit 3, Safety in Traffic. Listen and learn. 1. Listen and order. Hey, you need to wear a helmet. My mother does not let me go out without a helmet. Thank you. I know it is important. Nem foi tão difícil assim, né? Vamos ler então com a teacher. Acho que aqui eu tenho com a ordem. Yeah, right there. Mm-hmm. 1, 2, and 3. 1. Hey, you need to wear a helmet. You need to wear a helmet. Veja que essa mocinha que está usando um capacete está orientando aquela que não está de que ela precisa usar um capacete. Helmet, capacete. Number 2. My mother does not let me go out without a helmet. My mother does not let me go out without a helmet. Minha mãe não me deixa sair sem um capacete. E aí ela compreende que é uma boa orientação, ela agradece, thank you, I know it is important, eu sei que é importante. Olha só as duas, com helmet, nice. Então, o que nós vamos fazer agora? We will listen to instructions on safety harness, safety harness. Vamos ouvir as palavrinhas, vamos ouvir. Let's listen. Track 21, Unit 3, Safety in Traffic, Activity Time. Look, draw, and listen. Stop, look, and listen. At every traffic light, red is on top, and it tells you to stop. Green is below. Opa, acho que pus o número errado. Desculpa! Track 20. Unit 3. Safety in traffic. Listen and learn. 2. Listen and number. 1. Seatbelt. Ok. Acabamos de ouvir. Ouvimos o número 1. E ele disse seatbelt. Seatbelt. Seatbelt é a cinto de segurança. Vamos agora para number 2. 2. Life jacket. Number 2. Life jacket. Life jacket. Life jacket é a tradução literal é jaqueta de segurança. Life, não. Salva-vidas. Jaqueta salva-vidas? Vest salva-vidas. Colete. Colete salva-vidas. Acho que é. 3. Helmet. Helmet. Essa estava no exercício anterior. Helmet. Capacete. Number 3. 4. Knee pad. 4. Knee pad. Knee pad. Joelheira. 5.
airbag. 5, airbag, airbag. Great. Let's continue. Track 21. Okay. O que nós vamos fazer agora? Yes, we will do that. Great. Check. Let's check the numbers. This is number 1, seatbelt. 2, life jacket, life vest, também conhecido como life vest. 3, helmet. 4, knee pad. And 5, airbag. Vocês deverão agora só ligar. Aqui foi colocado um círculo, mas deveria ser só um pontinho, porque vocês vão ligar o safety harness com os means of transportation correspondentes. Podem fazer agora, porque eu vou esperar vocês. Let's do it! Ta-da-na, ta-da-na-na-na, na-na-na-na-na, na-na. Coloquei mais um aqui. Acho que assim fica legal. Ok, vamos lá. Let's check here. A teacher ligou o seatbelt e o airbag ao carro. Huh? Makes a lot of sense. The helmet, note que a teacher ligou a bike e também ao skateboard. E knee pad ao skateboard também. Muito importante, joelheira, ao andar de skate. And finally, life vest ao ship. Great. Next page. Now open or turn to page 52. Page 52. Right on top here we have let's have fun. Let's have fun. Eu não sei se eu tinha colocado para vocês, mas por favor, sempre registrem a data do dia em que estão realizando a atividade. Today is May 22nd, so please write May 22nd. Olha só como é que vai funcionar essa atividade. Nós temos aqui... Henrique, a Tietchan está gravando a sua aula. Eu estou gravando a tua aula. Faz silêncio, please. Oh, tá, eu vou ter que pausar o vídeo, pá, vem! Ok, interrupção encerrada. So, let's continue now, guys. Essa atividade, então, que a Tietchan estava explicando, ela se chama Let's Have Fun, ok? Que é vamos nos divertir. O primeiro diz o seguinte, crack the code. Complete the sentences and match them to the picture. Isso quer dizer, quebre o código. Complete as sentenças e combine com as gravuras, ok? Nós temos as imagens do Toby, olha, fazendo uso de instrumentos de segurança, né? Safety harness. E qual é o código? Como é que vai funcionar, teacher? É aqui, ó. Nós temos essa tabela na vertical, letras. E elas estão na sequência, A, B, C, D, E, a sequência do abecedário. No topo, a sequência numeral, 1, 2, 3, 4. E letrinhas, em que o encontro do A com o 1, olha lá, A e 1. Quem já jogou batalha naval sabe como funciona. A gente encontra que letra? A letra S. Então, quer dizer que se tem um A1 ou A1, por exemplo, aqui, ó, quer dizer que aqui será a letra S, ok? Então, a teacher gostaria que vocês tentassem quebrar esses códigos e depois que vocês descobrirem que palavrinhas são essas, nós vamos ligar, nós vamos colocar essas letras nas imagens do Toby, ok? Se quiserem pausar agora para que vocês possam conseguir, porque daqui a pouco vem spoilers, spoiler alert, ok? I'll wait for you. Tadã! Look who's visiting me, and who's this? Vou dar tchauzinho. Hello. Hello, kids. Hello, third graders. Hello. Essa daqui é uma, quer mandar uma mensagem para seus colegas do terceiro aninho? Vai aparecer. Você não vai aparecer, ó. Vai, fala uma coisa. Tudo bem? Tudo bem?
Esses aqui, né? Atrapalharam minha gravação e agora vocês, né? Eles tinham que estar aqui. Alright, obrigada pela participação de vocês. Thank you. Agora eu vou continuar o vídeo, tá bom? Então tá. Pode ficar aqui mesmo. Pode, mas não pode fazer barulho, tá bom? Enquanto eu gravo. And we are back, ok? Here, this is the result. Este é o resultado, essa é a resposta, the answer key. Então, esta primeira frase diz o seguinte: children should sit on the... Crianças devem se sentar onde? No carro? On the back seat. Pessoal, back seat é no banco de trás, back seat. Wearing, usando um, wearing a seat belt. Seat belt é cinto de segurança. Letra B. Wear a bike, tanana, tanana, to protect your head. Ou seja, use um capacete de bicicleta, né? Para proteger sua cabeça. Use um bike helmet. Bike helmet é esse tipo de capacete. Porque a palavra helmet, ela é geral para qualquer tipo de capacete. Mas qual é este capacete que o que o Toby está usando? É bike helmet. Letra C. Cross the road at the... Onde nós temos que cruzar a rua? Olha, cruze, atravesse a rua na... Olha lá, pessoal, na faixa de segurança. Faixa de segurança é crosswalk. Crosswalk. E letter D. Olhe todas as etapas para atravessar uma rua. É, vocês deverão stop, parar. Vírgula, look, olhar, e ouvir, e ouça, antes de você atravessar a rua. Então, as três palavrinhas foi stop, look, and listen. E, como nós temos letrinhas que correspondem a essas frases, essas sentenças, as imagens do Toby são A, B, C, and D. Conseguiram? Well done, very nice. Now, turn to page 53. E quando vocês iniciam uma nova página, vocês já sabem que a teacher sempre pede para colocar a data do dia, né? Ou do dia em que vocês estiverem assistindo a essa aula. Nós temos aqui o nosso Toby dizendo o seguinte, olha a indicação de que aqui tem adesivo, stickers. O Toby fala... Use sticker 2. Use o adesivo de número 2. Use in the car, in the car, on the street, on my bike. O que nós fazemos que é seguro? No carro, na rua e de bicicleta. Vamos achar o adesivo sticker 2. Let me find it for you guys. Na seção de adesivos, que é sempre lá no final do nosso livrinho, a gente tem aqui, yes, olha só pessoal, esses três adesivos vocês deverão destacar da página 11, page 11. Tirem com carinho, com muito cuidado e vamos então colar. Olha só, então no carro, in the car, o que é importante para a nossa segurança? In the car, nós devemos usar seat belt. Seatbelt. Então, aqui a teacher cola a imagem de alguém usando cinto de segurança. On the street. O que é seguro na rua? Nós atravessarmos na faixa de segurança. Right here. Olha só. Great. And finally here, on my bike, I wear a bike helmet. We wear helmets. Great. Ficou assim o livro de vocês? Então, we are on the same page. O último exercício, a última atividade, na verdade não, a penúltima atividade, nós temos on page 53, algo chamado activity time. Vocês deverão, na verdade, olhe, desenhe, escute. Nós vamos escutar a um poema. Yes, it is true. There's a poem. E no poema nós temos dicas de como ficarmos seguros
no trânsito, numa bicicleta, on the bike, no seu carro, in the car. Vamos ouvir e a teacher vai ajudar vocês a entender. Unit 3. Safety in traffic. Activity time. Look, draw, and listen. Stop, look, and listen. At every traffic light, red is on top, and it tells you to stop. Green is below, and it tells you to go. Use your eyes and use your ears. Only after that, use your feet. But never, ever forget to stop, look, and listen. At every traffic light. Ok, vamos ver. Vamos entender. Stop, look and listen at every traffic light. Pare, olhe e escute para todos os semáforos. Alguns semáforos têm barulhinho, hein? Isso é verdade. Red is on top and it tells you to stop. Green is below and tells you to go. Eu adorei essa rima. O vermelho está no alto e diz para você parar. O verde está embaixo e ele te diz para seguir. Na outra estrofe, use your eyes and use your ears. Only after that, use your feet. Use os seus olhos e use os seus ouvidos e só depois use os seus pés. But never ever forget. Nunca, nunca se esqueça. To stop, look and listen at every traffic light. Mas nunca, nunca se esqueça de parar, olhar e escutar para todos os semáforos. Pessoal, se vocês quiserem aqui desenhar nas placas de trânsito os itens, os termos, as expressões, aquilo que é citado sobre segurança no trânsito, deverá estar aqui nas plaquinhas. Por exemplo, é citado traffic light. Eu acho que aqui tem plaquinhas que podem estar o desenho de um semáforo. E também, talvez uma dessas plaquinhas pode estar indicando stop, que é a placa de pare, né? E também pode ter aqui, deixa eu ver o que mais que nós teríamos. Aparecem traffic lights e o sinal de pare. Acho que ficaria legal se nós coloríssemos e desenhássemos e coloríssemos com essas plaquinhas, ok? E para concluir, to finish up, page 54. Page 54. Na página 54, on page 54, nós temos uma atividade aqui. Esta daqui, inclusive, pessoal, infelizmente, nós não vamos conseguir fazer agora. Nós vamos fazer quando voltarmos a ter aulas presenciais. Mas o primeiro exercício, ele diz o seguinte: how many of them do you see on your way to school? Quantos deles você consegue ver no seu caminho para a escola? Esses, olha só, quando vocês tiverem a oportunidade de sair de casa e ir para a escola, por exemplo, de carro, vocês vão poder contar quantas motos, how many motorcycles you see, quantos trucks, quantos caminhões, how many bicycles, how many buses, how many airplanes. Até se vocês virem algum avião passando, né, vocês vão colocar aqui as quantidades, ok? Ah, teacher, você já está mostrando a resposta do exercício de baixo. I know. Ok, that's ok. Vamos fazer juntos então. What can I do? Ok. Na primeira frase diz o seguinte: wear the seatbelt. Use o cinto de segurança. Então, liguem a imagem de alguém usando the seatbelt. Great. A segunda frase diz: wear a helmet. Use um capacete. Então, over here. A terceira frase diz: cross the green traffic light. Atravesse quando a luz do semáforo estiver verde. Claro que é o semáforo que indique semáforos para pedestres, né? Eles vão indicar verde
para você atravessar e vão indicar vermelho para o carro parar. E o contrário também acontece se não tiver. Se tiver aqui indicando verde para o carro, vocês têm que parar. Atravessem só quando estiver, né, tudo limpo. E detalhe, use the pedestrian crosswalk. Pedestrian crosswalk. Use a faixa de segurança para o pedestre. Essa faixa sempre deverá ser respeitada. E por último, que é o que sobrou, né? Sit on the back seat. Sit on the back seat. Sente-se sempre no banco de trás, né, pessoal? É claro que é mais seguro. Gostaram da aula de hoje? Yeah? Ok, next class, começaremos a Unit 4, a unidade 4. I have so much fun. E obrigada pela participação dos meus sobrinhos, Henrique and Isabella. Alright? Vamos nos despedir com a nossa canção de trânsito. Não vou despedir com a canção de goodbye, a do trânsito. Track 18. Faixa 47. Unit 3. Page 47. Places in the city. Story time. No, learning with stories. Sorry, não é story. Track 19. Unit 3. Safety in traffic. Faixa 43, é a faixa 17. Track 17. Unit 3. Do you go to school by bus? Sing along. Sing with your friends.